vezes colaborou com o município da Pena, apreensivos. Até o último momento de ontem, se hoje ficariam com desfile ou não. Mas graças a Deus, tudo ok, as crianças todas alinhadas já para iniciar o desfile. Desde isso, a gente dá a abertura oficial ao desfile 7 de setembro do município da Pena. Bom dia a todos. We'll be right back.
sob a direção de Salvete Gabriela e Oliveira da Silva. Thank you.
Fala, seguidão! Fala, surfista! Thank you.
Estamos agora aqui com o prefeito Bolinha, depois de uma cerimônia maravilhosa, esse 7 de setembro aí, que foi marcante. No começo ficou todo mundo preocupado com a chuva, você não tinha público, e de repente lotou de fora a fora o pessoal prestigiando esse 7 de setembro aqui de Itapema. Estou na Mídia TV pela primeira vez fazendo essa cobertura totalmente completa, do começo ao fim. Parabéns, prefeito. Bem, quero agradecer a presença de toda a comunidade aqui no dia de hoje, 7 de setembro, desfile cívico aqui no município de Itapema. Até a última hora, todos apreensivos quanto ao tempo, mas São Pedro nos ajudou aí. E está aí, um belíssimo desfile. Parabéns a todas as escolas, todas as entidades, todos os colaboradores da Secretaria de Educação e de Fundação Municipal de Cultura que colaboraram para esse desfile que foi um sucesso aqui no município de Itapema. Quero agradecer também ao Nescau, nosso amigo aí, que eu estou na Mídia TV, sempre acompanhando aqui os eventos com sucesso aqui no município de Itapema. Muito obrigado e estou na Mídia TV.